Aos 102 anos, Manuel de Oliveira continua imparável e cumpre um sonho. Foi no auditório de Serralves, no Porto, que o mais velho realizador do mundo apresentou, em antestreia nacional, o seu mais recente filme, O Estranho Caso de Angélica. É um projeto que, de certo modo, me tiraram para fazer, porque eu pensava que já não fazia este projeto. Mas agora está feito. O mestre Manuel de Oliveira recusou-se a comentar a sua mais recente película, não sabendo ao certo qual a sua importância. Não sei se, qual é a verdadeira importância deste filme. Agora, eu estar aqui hoje é que é importante. O filme foi inspirado numa história de fantasmas, onde corpos e espíritos se encontram através de uma lente. Uma relação entre espíritos e corpos. Nós, todos os corpos são animados de espírito. E quando o espírito abandona o corpo, ele liberta-se da sua personalidade. A plateia do auditório de Serralves estava cheia e todos aguardavam o grandioso filme. A obra conta a história de Isaac, um jovem fotógrafo que foi chamado de urgência por uma família abastada. A família acabara de perder a sua filha Angélica, que faleceu logo após o seu casamento, e queriam que Isaac lhe tirasse um último retrato. Angélica era possuidora de uma beleza inexplicável e Isaac apaixonou-se instantaneamente por ela. Mas ao encostar o olho à lente da câmara antiga, o fotógrafo, interpretado por Ricardo Trepa, apercebe-se que Angélica, interpretada por Pilar López Ayala, ganha vida e vive só para ele. O enredo desenvolve-se a partir daí, uma vez que a jovem mulher o vai assombrar noite e dia até à exaustão. O Estranho Caso de Angélica chega às grandes telas do cinema a 28 de abril e já integrou a seleção oficial do Festival de Cannes 2010 e dos festivais de Toronto e Nova York. O cineasta centenário não revelou pormenores dos seus futuros projetos, alegando que ainda é tudo muito duvidoso. Que tanto ouvi falar. Será loucura, mas...